Eu quero chamar agora ao palco a primeira participação especial da noite, uma pessoa a qual eu conheci há pouco tempo, na verdade, mas que me encantou muito. Primeira vez que eu ouvi o disco e a música que a gente vai fazer também aqui, eu fiquei muito impressionada com a voz e com a composição também. Então, com vocês, Flávio Tris. A gente vai fazer primeiro uma música minha, em parceria com Edson Penha. Você tá aí, Edson? Não, ah, Edson! O Edson, cara, é o maior, meu maior, acho que parceiro, não no sentido de melhor letra, porque eu acho que cada um tem uma coisa especial a trazer, mas no sentido de que a gente acho que tem muitas parcerias e ele me entende, assim, acho que é meio que uma... Não sei, ele faz uma leitura pelas minhas melodias e manda umas letras que eu nem acredito que ele escreveu, porque parece que ele entende o que eu estava sentindo quando eu mandei aquela música. Então, delicadeza, a gente vai fazer agora. Revelou mil dons e o tudo se fez.